Fala galera, professor Gilmar Júnior. No vídeo passado eu falei sobre o TAF e aí eu percebi que surgiram algumas dúvidas quanto ao exame médico. O vídeo de hoje vai ser destinado a diferenciar o exame médico do atestado para o teste físico. Iniciando então pelo atestado do médico para o teste de aptidão física, o TAF, esse atestado está lá na página 30 do teu edital. Eu vou compartilhar minha tela com vocês. Abrindo a minha tela aqui, então tá lá na página 30, na qual diz o seguinte, olha, atesto que, aí o médico vai colocar o seu nome completo aqui, portador do RG, aqui então vai colocar nessa segunda lacuna o seu RG, e CPF, pessoas, precisa tanto do RG quanto do CPF, encontra-se em perfeitas condições de saúde, estando apto a participar do teste de aptidão física de acordo com o previsto no edital número 1/2023 do concurso destinado ao provimento de cargos para o quadro de funcionários da Secretaria de Trânsito e Engenharia Viária, SECTRAN, né? Da Prefeitura Municipal de Maricá, realizado pela Coordenação de Seleção Acadêmica da Unidade Federal Fluminense. Aqui, pessoas, é importante porque ele vai ter que colocar o local, a data e o mês. E aqui, você não pode esquecer de verificar, tem que haver a assinatura, além da assinatura, o nome legível do médico e ainda, esse é o mais importante, o CRM. Vou grifar aqui para vocês, ó. O CRM não pode faltar, que é o carimbo, né, galera? Que ele vai colocar lá a sua numeração no Conselho Regional de Medicina, atestando que ele é um médico de verdade, né? Então, é isso aí. Esse é o atestado. O atestado, o médico, você vai imprimir esse trem aí, você vai levar lá no médico e aí o médico vai assinar, carimbou, CRM, tudo certo, você vai poder fazer o TAF. Agora, presta atenção, é notório que o médico, quando você for até ele, ele peça alguns exames específicos, como o eletrocardiograma, o teste de esforço, talvez até um eco, um exame de sangue. É natural que ele peça alguns tipos de exame. Então você precisa se adiantar, porque você não pode demorar para conseguir data para fazer esses exames aí, visto que em algumas clínicas demora um pouco, né, para você conseguir uma data específica. Então toma cuidado com o prazo para você não bizonhar. Lembrando que o seu atestado tem que ter 30 dias de validade aí até lá te chamar. Gilmar, qual o tipo de médico que eu tenho que procurar? Você vai procurar ou um clínico geral ou até mesmo um cardiologista, que na verdade é a opção mais segura, a opção mais adequada. Então, um clínico geral, um cardiologista, eles podem sim assinar essa documentação aí para você. Isso, galera, é o atestado. Esse atestado é para garantir você no exame físico lá e tirar qualquer tipo de responsabilidade da COSEAC. Agora, o exame médico aí é diferente. No nosso edital não apareceu absolutamente sobre nada, nada de exame médico. Então você que tem miopia, astigmatismo em graus elevadíssimos, não há problema quanto a isso, porque o edital não falou nada. O edital em nenhum momento ele fala o seguinte, olha, até aqui pode, daqui em diante não pode. O edital não fala nada sobre a questão do exame médico. O exame médico, acredito eu, que você vai fazer assim, né, que passar no teste de aptidão física com um médico da prefeitura mesmo de Maricá, na qual ele deve fazer algumas perguntas, alguns exames, algo do tipo. Aí já é um exame admissional de vocês. É outra história. A COSEAC, no edital dela, segundo edital, ela pode vir com um novo parecer, com uma atualização. Então, até então, aí, esse edital, a responsabilidade da COSEAC é até essa questão do teste físico ali com seus exames de, com seu atestado, perdão, de aptidão física ali, o médico assinando, carimbando, assinando, colocando nome legível e colocando CRM. Não esqueça do CRM, pelo amor de Deus. Se o documento vier sem CRM, ele não vai possuir validade. Agora, o exame médico, já acredito que seja lá dentro da prefeitura mesmo de Maricá, fechou? Então eu trouxe essa explicação para você saber onde, qual médico você procura, como é que você vai fazer essas coisas todas. Imprime a página 30 do edital, né? Você vai baixar o edital lá na COSEAC, você vai imprimir. Vamos agora fazer o seguinte, eu vou compartilhar minha tela novamente aqui com vocês. E aí eu vou aqui na parte, lá no site da COSEAC, aqui ó. Repare que o site da COSEAC, né? Ele tá aqui ó, os eventos, o cronograma aqui ó. Cronograma, tá vendo aqui o cronograma?
Ele fala aqui tudo bonitinho, como eu expliquei para vocês e tal. Em nenhum momento ele coloca exame médico aqui. A única coisa que ele coloca é o teste de aptidão física aqui embaixo, ó. Teste de aptidão física. E aí ele fala pra gente sobre a realização, realização da etapa, blá blá blá, aquela coisa toda. Em nenhum momento daqui em diante ele fala sobre exame médico. Então, mais uma vez, eu ratifico aqui que a parte do exame médico vai ficar a critério da Prefeitura de Maricá, o exame médico. Só vai fazer, obviamente, o exame médico o cara que tiver dentro do número de vagas e que ele passar pelo TAF e tudo certinho. Te vejo numa próxima. Qualquer dúvida, escreva aqui embaixo. Força!